Oi, meu nome é Moisés Santos, sou copywriter especialista em marketing digital há mais de 8 anos. E nesse vídeo eu quero te apresentar um método exclusivo que eu utilizo para gerar autoridade e vendas diariamente, sem precisar ficar correndo atrás dos clientes. E definitivamente sem precisar gastar uma fortuna em geração de tráfego pago. Se até hoje você não conseguiu criar autoridade e se posicionar nesse mercado, saiba que provavelmente você está cometendo um erro muito bobo. E nesse momento, eu vou dizer exatamente o que você precisa fazer agora para as pessoas passar a te enxergar como um expert. Se até hoje você vinha se frustrando com a falta de autoridades e vendas, fique tranquilo, pois eu vou te mostrar um método de criação de autoridade em tempo recorde. O erro número um que você está cometendo é de ainda não ter criado o seu primeiro produto. Quando você criar o seu primeiro produto, as pessoas irão começar a prestar atenção em você. É exatamente assim que acontece com todos os experts. Todos eles começaram a criar autoridade com a criação de um produto. Veja o que aconteceu comigo quando criei meu primeiro produto. Aqui nessa imagem você pode ver o Flaviano, ele dizendo: "Olá Moisés, parabéns pelo curso, irei aprender muito com você, me adicione no grupo." Aqui nessa imagem, como você pode ver aqui, o Fábio Vasconcelos, ele disse: "Olá Moisés Santos, seu treinamento foi fantástico. Realmente não existe nada igual na internet com tanta informação de qualidade. Posso afirmar que o seu curso é um dos melhores que já tive acesso, e quem tiver acesso a ele vai descobrir o caminho do sucesso. Recomendo." O Vinícius Horta disse: "Olá Moisés Santos, parabéns, realmente seu curso está mostrando que chegou para fazer a diferença. Muito bom." O Edivaldo Chaves disse: "Só pela demonstração já dá para se ter uma ideia do que encontra no curso. Parabéns, Moisés Santos, superando as expectativas." Raimundo Nonato Vargas disse: "Parabéns, Moisés Santos, gostei muito das explicações desse processo digital." O Hélio Cardoso Dias disse: "Oi, Moisés. Já vi vários vídeos de treinamentos e comprei curso sobre como ganhar dinheiro de forma honesta e eficaz, mas igual seu treinamento ainda não tinha visto. Suas informações sobre a Faculdade do Dinheiro me despertou interesse em adquiri-lo. Conto com a sua ajuda, pois ainda estou a caminho de buscar meu blog. Abraços." William Ricardo Oliveira disse: "Sem palavras, Moisés Santos. Boleto impresso e agora rumo ao sucesso. Se prepare, pois estarei saindo da primeira fila de sua sala de aula. Obrigado, meu amigo. Nos vemos dentro do Faculdade do Dinheiro." O Dinei Silva disse: "Muito bom, Moisés. Informações de grande relevância foram passadas nesse vídeo. Imagino no curso. Parabéns pelo conteúdo de valor oferecido. Boa sorte e sucesso com Faculdade do Dinheiro." O John Silva disse: "Este é um dos melhores cursos que já tive acesso e posso dizer que é um aprendizado fantástico de técnicas que realmente trazem resultados espetaculares. Parabéns, Moisés Santos, pelo trabalho extraordinário." O Edi Ferreira, ele também comentou: "Olá, caro Moisés, realmente estou impressionado com a quantidade de informações de qualidade reunidas de uma vez só neste seu produto. Você, com sua característica simplicidade e humildade, se mostra como um grande web marketer, dando de 10 em muitos por aí. Meus sinceros votos de que você continue trilhando com sua evidente honestidade e capricho, o que começou de forma muito direta e clara, bem como muita competência e generosidade. Agradeço pela oportunidade de poder participar da sua faculdade." O Fernando Campos também comentou: "Olá, grande Moisés, essas informações são ouro puro. Qualquer pessoa que deseja ganhar dinheiro na internet de verdade deve conhecer essas estratégias." O Alessandro Ramos também comentou: "Muito boa sua explicação, cumprindo o prometido de ensinar quais os segredos dos gurus da internet. De uma forma simples e objetiva, você ensinou como funciona o jogo do internet marketing. Parabéns." O Hélio Cardoso Dias, ele comenta mais uma vez: "Olá Moisés, estou ficando cada vez mais animado a cada vídeo. Eram dessas explicações que eu estava mesmo precisando."
O Luciano Maidana também comentou: Olá Moisés, você está de parabéns, porque o material que preparou ficou muito bom. Espero aprender bastante com isso. Abraço. O Jackson Ruben também comentou: Parabéns Moisés Santos, por seu jeito simples de explicar. Dá para qualquer pessoa, com o mínimo de esforço, entender. Muito bom. Além de toda essa autoridade que o curso me deu, ele também me gerou muito dinheiro. Veja nessas imagens a quantidade de dinheiro que eu ganhei com a criação do meu primeiro produto. Aqui nessa imagem você pode ver, olha só, ganhos de R$2.439,78 em apenas uma semana. Como você pode ver aqui, na segunda eu ganhei R$867,93. Na quarta ganhei R$401,40. Na quinta, R$346. Na sexta, R$587,84. E até no sábado, R$236,61. E em 15 dias eu já tinha um faturamento de R$4.084,20. Aqui nessa outra imagem você pode ver que os ganhos continuaram aumentando e eu estava com R$14.699,47. E aqui eu tenho um vídeo no meu canal do YouTube, é exatamente esse vídeo aqui que eu tirei um print da imagem, aonde eu faço esse saque em tempo real de R$2.743,63 para minha conta, fora os outros saques que eu já tinha realizado. Mas como você pode ver no comecinho, olha só, esse gráfico que você está vendo é os períodos de vendas, quando eu realmente comecei a fazer várias e várias vendas aqui nessa conta da Hotmart. Eu já tinha muito resultado trabalhando com outras plataformas, mas olhe, perceba que nessa plataforma eram algumas vendas de vez em quando, mas quando eu comecei a criar o meu primeiro produto e a lançar, olha a explosão nos gráficos, a quantidade de vendas que eu gerei naquele ano. E eu acabei fechando aquele ano com R$82.968,76. E aqui a média de receita foi de R$77,98 diariamente. Então, durante os 365 dias do ano, eu ganhei todos os dias R$77,98 depois que eu criei e lancei o meu primeiro produto. Você precisa urgentemente criar o seu primeiro produto para começar a gerar autoridade e vendas diariamente. Foi pensando em pessoas como você que estão tendo dificuldades para gerar autoridade e vendas que eu resolvi criar um guia completo e passo a passo ensinando como qualquer pessoa consegue criar seu primeiro produto em apenas 7 dias e passar a vender esse conhecimento para pessoas de todo o Brasil. Dentro desse guia passo a passo, eu vou revelar todos os segredos que os gurus escondem de você sobre como se tornar uma autoridade e passar a ser reconhecido pelas pessoas e principalmente ter um ótimo faturamento no final do mês. Já imaginou ganhar de 3 a 10 mil reais mensais com a internet? Com esse método você pode. Talvez você esteja se perguntando quanto tudo isso irá me custar. O conhecimento que estou prestes a entregar em suas mãos poderia facilmente ser vendido a R$ 197,00 e eu estaria entregando praticamente de graça. Porém, você hoje não irá pagar nem metade desse valor. O que você irá pagar, na verdade, é uma verdadeira pechincha. O valor normal que eu costumo vender esse guia prático de criação de produtos lucrativos é de apenas R$ 47,00. Mas hoje, e somente hoje, você poderá colocar as mãos nesse poderoso guia pagando apenas R$ 19,00. Isso mesmo, apenas R$ 19,00 é o valor que você vai pagar para colocar a mão neste poderoso guia. Olha só algumas preciosidades que você irá aprender dentro deste guia fantástico que eu preparei para você. Na página de número 13, você vai descobrir por que deve criar o seu primeiro produto o mais rápido possível. Na página 15, eu vou te contar a história
extraordinária de um personal trainer que pegou seu conhecimento e criou um e-book e uma série de 13 vídeos e faturou mais de 1 milhão somente em um ano. Fantástico, não é mesmo? Só para termos de curiosidade, o produto dele era vendido a R$ 297,00. Um e-book mais 13 vídeos. Depois, ele criou a versão 2.0 e aumentou o preço para R$ 697,00 e fez mais de R$ 800 mil em apenas 6 meses. Ainda na página de número 15, você verá outra história de sucesso de um professor de inglês que pegou seu conhecimento e transformou em um curso em videoaulas e vendeu a R$ 3.997. E ele faturou R$ 1 milhão em apenas 7 dias. Na página 16, você verá a história de mais um professor de inglês que criou um produto para ensinar as pessoas a falarem inglês e se tornou o maior vendedor da plataforma Hotmart. Na página 16, tem um link para assistir a palestra dele. Na página 20, você vai aprender a fazer pesquisa e validação de mercado para descobrir exatamente o que as pessoas estão buscando. Depois, basta criar seu produto e vender para elas. Na página 31, eu falo sobre os tipos de produtos lucrativos que você pode criar e vender através da internet. Na página 32, eu mostro como criar o esboço do seu e-book e como isso vai acelerar o processo de escrita e conclusão do produto em apenas 7 dias. Na página 35, você saberá o número de páginas que um e-book precisa ter na hora de colocá-lo à venda. E na página 38, eu falo sobre algumas tarefas que, se você quiser, você poderá terceirizá-las. Na página de número 40, você aprenderá os 6 gatilhos mentais mais poderosos do mundo das vendas. Aprendendo esses 6 gatilhos, você será capaz de fazer as pessoas implorarem para comprar seu produto. Na página 55, eu vou te dar várias dicas sobre criação de página de vendas. E na página 57, eu vou te entregar um script poderoso para você construir seu vídeo ou página de venda. Esse script já vem com 90% preenchido. Tudo que você precisa fazer é editar algumas poucas palavras e adaptar para o seu produto, e o seu vídeo de vendas está pronto. Tudo isso e muito, muito, muito mais. Bônus especial no valor de R$ 297,00. Além do guia, eu vou te dar um treinamento prático ensinando passo a passo como criar modelos de capas de e-book profissionais facilmente. Modelos como esses que você está vendo nessa imagem. Você vai aprender a criar vários tipos de gráficos semelhante a esse que você está vendo agora. Não tem pegadinha, verdade. Você irá levar tudo isso pagando apenas R$ 19,00, sem pegadinhas e sem truques. Tudo que estou cobrando por todo esse arsenal de conhecimento é a sua ajuda como um custo de produção. Esse preço é promocional e logo irá aumentar, portanto, faça seu pedido agora mesmo. Essa oferta irá encerrar em poucos dias, então seja rápido. Clique no botão abaixo desse vídeo e faça o pedido agora mesmo e garanta sua cópia com valor promocional pagando apenas R$ 19,00. Se você não amar todo o conteúdo deste livro, você pode pedir o reembolso dentro de 7 dias e ainda pode ficar com o livro totalmente de graça. Ou você fica 100% satisfeito com este produto ou não precisa me pagar. Simples assim. Talvez você esteja pensando, nossa, esse cara é louco. Mas a verdade, eu faço isso porque eu tenho confiança no que eu estou ensinando dentro deste livro. E também eu acredito que existem pessoas honestas neste mundo e você é uma delas. Eu tenho certeza que você irá amar todo esse conteúdo e ainda irá comprar a versão mais avançada de mim, pois você deseja ir cada vez mais longe e faturar cada vez mais alto. Faça o pedido agora e ganhe ainda um mini curso de criação de gráficos profissionais para criar capas de e-books magníficas em questão de minutos, todo em vídeo aulas bem detalhadas. Somente esse bônus já vale mais que o seu investimento. Clique agora e faça o seu pedido agora mesmo.
Um abraço e nos vemos lá dentro do treinamento. Tchau, tchau. E aí, tudo bem com você? Beleza? Se você não me conhece, muito prazer. Meu nome é Fernando Nogueira e eu sou empreendedor digital. Comecei nesse mercado há mais ou menos um ano e meio, dois anos. E desde o começo, uma das histórias que mais me impressionou foi a história de superação do Moisés. Ele sempre foi muito considerado por todo mundo que eu conhecia nesse mercado. Já falava que o Moisés era excelente afiliado, que o Moisés trabalhava muito bem, que ele tinha grandes resultados. E logo que eu comecei a promover os meus produtos, a lançar os meus produtos, eu me aproximei do Moisés e ele foi muito solícito comigo, sempre muito simpático, sempre me ajudou. E o melhor de tudo, todas as promoções que ele participava, ele se tornava um dos top afiliados. Ou seja, o Moisés sabe do que fala, o Moisés gera resultados e o Moisés, acima de tudo, é um ser humano de primeira grandeza. Então, se você está vendo essa página, se você está vendo esse vídeo, você pode ter certeza que a partir do momento que você começa a seguir o Moisés, seguir as suas dicas, utilizar as suas táticas, você vai estar mais do que apto a obter grandes resultados. Porque se você andar e aprender com pessoas de resultado, as suas chances de ter resultado serão muito maiores. Eu não tenho dúvida que estando ao lado do Moisés, as suas chances vão ser multiplicadas por mais de 10. Muito obrigado pelo apoio de sempre, Moisés. Admiro muito seu trabalho e parabéns pela sua história. Olá, eu sou Fábio Pessoa. E hoje eu estou aqui para falar do Moisés Santos. É um cara super 10, super 1000. É um cara que eu sempre recomendo. Entendeu? Recomendo seus treinamentos, recomendo ele para tudo. É um ótimo profissional. Então, se você ainda não conhece, passe a conhecer agora e recomende também. Ok? Um abraço e até uma próxima. Olá, pessoal. Tudo bom? Meu nome é Caco Lourenço. Eu sou empreendedor digital e eu tenho alguns produtos e alguns projetos no Hotmart que já alcançaram 115 graus de temperatura lá no Hotmart, além de outros produtos que eu tenho, outros projetos que eu possuo na internet. Mas hoje eu não quero falar sobre mim, hoje eu estou aqui para falar sobre uma pessoa que eu conheço há mais ou menos uns dois anos e que hoje eu posso chamar de parceiro, eu posso chamar de amigo, entendeu? É uma pessoa que só pela sua história, persistência, que ela quis mudar de vida, crescer no marketing digital já é algo louvável, entendeu? Porque não é qualquer um que consegue sair, passa de um vendedor de biju na rua para ser um empreendedor digital de sucesso e reconhecido no marketing digital brasileiro, tá? Mas além disso, hoje essa pessoa é uma pessoa que ela é um top 10 em qualquer lançamento, que ela participa e sempre tem ótimos resultados, sempre está nos primeiros lugares, entendeu? Sempre está fazendo coisas maravilhosas, realmente é uma pessoa demais. Mas na verdade o que me deixa mais impressionado com ela é a didática que ela tem para ensinar as outras pessoas, tá? Como que eu vou dizer? Ele consegue passar todo o aprendizado que ele teve, tudo que ele aprendeu, ele consegue passar para as outras pessoas, explicando passo a passo como que a pessoa deve fazer e como que a pessoa vai conseguir ter sucesso no internet marketing, tá? Eu já tive acesso a alguns cursos dele e realmente a didática dele é impressionante para transferir conhecimento e fazer qualquer pessoa que mesmo sem conhecimento, mesmo sem experiência no marketing digital ou informática, consiga ter resultados crescentes, tá? Eu tô falando dessa pessoa que eu considero como parceiro e amigo, que é Moisés Santos, tá? É uma pessoa realmente que eu admiro, tanto pelo caráter que ele tem, tanto pela forma que ele trata o negócio online dele e como ele ensina as outras pessoas a fazer, tá? Então eu tô gravando esse depoimento apenas para dizer que se você procura alguém para seguir, se você procura alguém que sabe o que está falando, que realmente pode te ajudar a ter resultado com o negócio online, essa pessoa é o Moisés Santos, tá? Eu recomendo, pois eu aprendi muito com ele, vendo as dicas, vendo as estratégias, vendo o método que ele usa, que ele mostra nos cursos deles, tá? Então é por isso que eu vim gravar esse vídeo aqui, rapidinho, para esse meu depoimento. Um abraço, Moisés Santos, sucesso e vamos que vamos. Seu amigo, meu parceiro, abusado, vamos lá. Índios Afiliados e Faculdade do Dinheiro. Se esses nomes são familiares para você, certamente você já está no mercado de marketing digital há algum tempo. Se você nunca ouviu falar nesses nomes, desses treinamentos, você não sabe o que perdeu. Tá? Estou falando do Moisés Santos, um profissional que
de muitos anos, tem ensinado e educado grande parte aí do time da velha guarda do marketing de afiliados no Brasil. Um cara de origem muito simples, muito humilde, um cara super bacana, que ensinou para muita gente, inclusive eu sou aluno dele, em cursos de e-mail marketing, criação de blog e geração de tráfego. Eu faço esse vídeo para recomendar todo o trabalho desse cara, que sempre que ele anuncia que vai lançar um produto, eu faço questão de me afiliar para divulgar os produtos dele. Por quê? Porque eu nunca coloco meu nome associado em produtos de má qualidade. E esse cara tem uma didática fantástica, uma maneira muito fácil de ensinar, e eu acho que talvez tenha sido o primeiro a lançar um curso onde ele mesmo dava as ferramentas junto com o treinamento, tá? Então, Moisés Santos é referência no nosso mercado, e esse é o meu vídeo para falar desse cara que é fera. Super recomendo. Parceiro, um grande abraço.